Bom, olá pessoal, bem-vindos, eu sou o Dan mais nada, já deixa aquele like no vídeo que hoje tem é uma coisa interessante gente Hoje, o que você tem aqui hoje? Grátis, hein? Assim, calma, eu vou explicar Você pode ganhar o que? Um Lock Prime, rapaz, grátis, rapaz, Grátis, grátis, já deixa o like Seguinte, vou até deixar aqui uma buildzinha que eu fiz pra ele, para sobrevivência, para espionagem, ó Vamos passar rapidinho aqui, ó Depois você dá uma pausa no vídeo, tá? Tá aqui uma build pra espionagem, que eu jogo bastante com ela, tá? E também uma buildzinha de sobrevivência. Depois faço um vídeo só sobre ele aqui, sobre isso aqui. Falou? Agora como que tu ganha o nosso lock, rapaz? Era caro. Ele ele, ele tava com 400 skins platina. Então assim, vai cair muito de preço, então você tem aí alguns dias até vai começar na sexta, no sábado. Vamos mostrar aqui para vocês aonde que você vai pegar o nosso lock Prime. Assim, vou no monitor 2 aqui, tá? Estamos aqui no site do Warframe. Lembrando, gente. Entra aqui no site do Warframe. Eu vou deixar o link aqui embaixo do site do Warframe. você também estar. E também o link da, do, da Twitch deles também. Vale a pena. E, e, e também aqui, gente, não esquece, se você estiver na Twitch, você pode assistir minha live também amanhã, 10 da manhã, vou botar na Twitch. Está aqui, ó. Tá aqui em cima, tá? Deixa eu ver se aparece aqui. Aqui, ó, tá vendo? Twitch.tv barra Dan Robson. Tá? Barra, é, barra Dan Robson, beleza? se te encontro lá, te espero amanhã, 10 da é manhã, beleza? É o seguinte, vamos lá. O que você tem que fazer? Opa, peraí, peraí que eu cliquei no botão errado aqui. É o seguinte, tô aqui no site, tá vendo? Você vai ter que pegar, fazer o login, tá? Na sua conta aqui, beleza? Você vai criar gerenciamento de conta, tá? E você vai fazer o quê? Vincular sua conta aqui, tá? Ó, vin ó, vincule sua conta da Twitch, tá vendo? Vincule sua, con sua conta da Twitch e do Warframe, tá? Eu tô desvinculado aqui, tá? Então assim, se você clicar, eu vou vincular, eu vou desvincular, mas você vincula aqui. Feito isso, o que você vai fazer? Você vai acessar o site deles também. O. Da Twitch. Eu vou deixar aqui, aqui embaixo o link deles para você estar assistindo. Então, o que vai, vai acontecer, rapaz? Vamos lá voltar aqui de novo aqui nas novidades, que interessante. Ó, a gente tem o quê? Tem a, a Live, né? Que é o evento da TenoCon. É, que vai falar sobre as novidades do Warframe, o que vai vir no, do, de novidades nesse mês. Vamos ver o que vai ser legal. Uh, também tem aqui, ó, gente, ó. Lá. Sintonize na transmissão da TENO Live. Aqui, ó. Vamos, vamos ler aqui, ó. ó lá. Sintonize na transmissão da TENO Live para não perder as primeiras revelações da jogabilidade da jornada A Nova Guerra, rapaz. Hum, e reforce seu arsenal simultaneamente junto esse a nós até no Con, nesse sábado, ó. Então dia 17 tá? Dia 17 13 e 30 do Brasil, 1h30 e meia. É eu, ó, E ganhe o Lock Prime. Aí tem uma outra arma aqui, ó. Gunblade, tá? E Vast Lock. É muito mais, muito mais apenas ao assistir a transmissão. Beleza, gente? Eu vou deixar o link aqui da. Qualquer dúvida, pode entrar na Twitch amanhã. A gente troca ideia, amanhã 10 da manhã eu tô voltando online e dá pra gente sobre isso aqui, tá? Amanhã, depois de amanhã, depois de amanhã, depois de... Qual é hora da. Cola a das 10 da manhã que você vai me encontrar ali, tá? Vamos aproveitar também aqui, gente, vamos assistir essa, essa revelação junto? Vamos fazer um react, olha lá. Vamos ver o que temos aqui. Vou aumentar aqui o um som. A warrior's world is one of fire. we long to remember the faces of those we love but those faces have now changed prepare yourself the day you had hoped would never come is nigh Nova guerra, faz outra. Depois de tanto tempo travado, Gameplay Real. Olha lá, tendo live, 17. Opa, olha lá, olha lá, gente, olha lá, olha lá. Lock Prime. Opa, entrou comercial aqui, ó. Olha. Lock Prime Free, rapaz, olha lá. Vamos lá, o que mais temos aqui? Opa, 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 opa. opa. Best Lock, Goomblade Free também, grátis também. Arma, armadura Ah, não, tem essa arma aqui, ó A Tan... Tomé? é Cai Longsword, skin Ah, skin, a ah, skin Mas tem umas coisinhas bacaninhas pra dar também hum. Ó, gente O interessante também Se você assistir minha live amanhã 10 da manhã Cada meia horinha Você já tá ter um, dro, um drop De umas coisinhas interessantes Vai, vai, vai ganhar umas coisas Só assistir minha live Das 10 da manhã Até duas da tarde Vou estar tá online lá Beleza? Ó Aqui, ó aqui, gente, ó. Aqui no link também, ó, no site também tem, ó. Twitch.tv barra Warframe, beleza? Também tá aqui, ó. Eu vou deixar esse link aqui embaixo, ó. Revelação. Ó. Revelação jogabilidade da nova, nova guerra. Seja o primeiro a conferir a revelação da jogabilidade do próximo capítulo muito aguardado do Warframe. A nova guerra. Os Sentientes desencadearam uma guerra em dimensões que o sistema de origem não via há milênios. Você não vai querer perder essa revelação durante a Live. A partir das 6 horas, né? No Twitch. No, que dia que vai ser? No dia 17, né? Isso mesmo, dia 17. Ó, dia 17. beleza? Hum. Aí tem o um relay. Ó, e também, olha que legalzinho, gente, ó, relay da TenoLive, em 2021, né? Junte-se a nós em relays diferentes. De qualquer outro, E experimente um evento especial da Ateno Live 2021 no jogo. Permaneça até o final do live para obter a solene skin, ó, skin, 10 espadas, um conjunto de armadura, opa, legal isso aqui, hum. ó o drop, gente, drop na Twitch, ó, que interessante, ó Vincule suas contas, não esquece de vincular suas contas na Twitch, tá, ó, reforce o seu canal gratuitamente enquanto assiste a transmissão do Tenocon na Twitch Steam, ó lá, beleza, gente, Já tá aqui, ó então, o que é legal aqui, ó? Assistir até no 2021, através da Twitch, com uma conta vinculada, ou através da Steam, por 30 minutos consecutivos, a partir do das 13h30 até as 18 horas, beleza? E aqui, o mais importante pra gente é isso aqui, ó. Assistir a no live através da Twitch é, com uma conta vinculada, ou através da Steam por 30 minutos consecutivos, a partir das 18 horas para, para ganhar o nosso Lock Prime, rapaz. Não esquece, tá, gente? Ó. Então é o seguinte: vocês está assistindo a live. É, na Twitch do, do Warframe, da, vem assistir a minha, lógico, né? 10 da manhã até as 2 da tarde. E depois, à tardinha, eu, eu vou passe, fazer uma raid pra um amigo nosso também. Então, assistindo essas lives, a cada 30 minutinhos assistindo a live, você vai ganhar também umas coisinhas, uns glifos, umas estátuazinhas que os caras ganharam, o formato, uma coisa bacana, tá? E também no dia 17, não esquece, rapaz, pega a pipoca, eu vou estar tá transmitindo isso também pra gente conversar, né? Fazendo uma, um react aqui, ó. 17 de junho, tá vendo? A 1h30, beleza? Deixa o likezinho no vídeo. E lembrando, tá, gente? Quem quiser, vou deixar aqui o link. Deixa eu pegar aqui em cima, só pra gente fechar aqui. Cadê meu link da Twitch? Tá aqui, ó. Opa. É tá aqui em cima, tá? Quem quiser me acompanhar na Twitch. Twitch, ó. Tem, tem, ó do Warframe é esse aqui, ó. Deixa eu só pegar aqui embaixo. Ó, esse aqui é do Warframe, tá, gente? Ó. Deixa eu pegar aqui, ó. Beleza, aqui, ó. Tá vendo? Do Warframe é twitch.tv barra Warframe, tá? E o meu é twitch.tv barra Dan Underline Falou? Deixa o like no vídeo. E até mais. Valeu, deixa o like. Tchau. E estamos fazendo live na Twitch agora também. Te espero lá. Tchau.